Bombeiros atendendo uma ocorrência aqui, ó, região de Nova Contagem. Bem próxima à penitenciária. Aqui na praça da entrada penitenciária, os bombeiros estão aí. Informação da população que houve vários tiros de madrugada. Não sabemos ainda se cercaram ônibus. Vamos ver se a gente consegue falar com um oficial ali da Corpo de Bombeiros. O ônibus todo queimado, todo destruído. Bombeiros aí fazendo o último trabalho de rescaldo. Ali, olha, já são os muros da penitenciária Nelson Hungria. Já era, né? O chão aí tem fuligem, os pedaços da tinta. O veículo todo queimado. Ônibus aviação Novo Retiro. Olha, destruído. Isso aí, o veículo já era, né? Os bombeiros só conseguiram salvar ali dois pneus traseiros aqui desse lado, parece que estão em boas condições, né? Escaparam. O restante do veículo totalmente destruído. Informações de populares aqui é de que por volta das 4h20 da manhã, né, escutaram alguns tiros e então alguns elementos entraram no ônibus e obrigaram o motorista a parar o ônibus atravessado aqui, desceram os passageiros e atearam fogo no ônibus.
você vê de longe, né, através de filmagens, é uma coisa. Você vê de perto assim, é assustador. Imaginar a cena. O veículo destruído. Os bombeiros já fizeram o trabalho deles. Já vão se retirando. Muito triste. Muito triste a situação. Deixa eu ver se eu consigo falar com o motorista ali. Gente, o calor foi tão forte que derreteu a lâmpada do poste, ó. Até o transformador lá em cima tá meio queimado e pegando fogo. Arriscado a ter mais complicações. Totalmente destruído. Aí o veículo totalmente queimado. É isso aí, gente. Ainda tá quente ainda, viu? Só sobrou os pneus traseiros. Desse lado também deu pra aproveitar. Da destruição total aí. Gravar aí, ó. Tá achado aí, ó. É, os tiros que o povo deu aí, ó. Que isso. Valeu. O pessoal. O motorista informou que aconteceu o seguinte: vinha um carro atrás, cercou o ônibus. Já desceu três elementos com a arma em punho. E obrigaram o motorista e o passageiro a descer. Quando o pessoal desceu do ônibus, eles deram muitos tiros. O rapaz mostrou as balas aí. E obrigaram o motorista a encostar o ônibus aqui. Quando o motorista parou o ônibus, eles atearam fogo no ônibus e entraram rapidamente no carro. Os motoristas, os passageiros saíram correndo aqui então naquela direção. Ali, ó, próximo ao corpo de bombeiro. Onde é que tá o veículo do corpo de bombeiro? Tem um beco ali, uma passagem para a rua lateral. E aí. Os passageiros e o motorista tentaram se esconder por lá, entraram ali. E os elementos saíram aí, rumo ignorado. Então pronto, é isso aí.
Infelizmente, mais uma trágica ocorrência. Agora a polícia está aí para tentar identificar o que aconteceu.